Meu nome é José Rodolfo. Eu vim mostrar essa medalha para vocês que eu ganhei lá em Palmares. E eu vim falar o nome dos meus treinador, Chicão e João Pedro. Eles botam para eu treinar ali na quadra. E eu jogo muito e faço bastante gol. E também eu vou sair para jogar fora. Se Deus quiser, eu vou sair fora para jogar bola, para ganhar mais outra medalha dessa aqui, de ouro. E também eu vou ganhar mais gol. E eu gosto muito de jogar bola. E eu gosto de treinar, jogar bola, agarrar. Todo tipo de jogo. Eu gosto de ser goleiro, gosto de ser jogador. Eu gosto de ser atacante, zagueiro. O mais que eu amo é goleiro, jogador, atacante. Não, esqueça isso, vamos embora. Aí, meu nome é José Rodolfo. Eita, não, eu já falei. E vamos lá. Boa tarde. Eu vim fazer esse vídeo aqui do meu primeiro canal que eu comecei da agora a fazer, e meu time é Corinthians. Corinthians ganha de quase todo o time, mas só que Corinthians vai ter que treinar também. Então, nós vai ter que gravar esse vídeo para vocês e nós vai ver, não é? No YouTube. Aí, nós vamos lá ver. Vamos lá. Aí, todas as pessoas vai ver esse canal que eu tô fazendo agora. Esse canal. Esse canal é meu. É eu e minha irmã que faz vídeo de canal. Ela começou faz tempo e eu comecei hoje fazer esses vídeos do meu canal. Esse é o primeiro dia do meu canal. Tá certo? Então, tá. Até mais. Tchau. Tchau.